dedo aí na toalhinha. E aí, profeta? Aceita a palavra dele aí? Obrigado. Bem. É o paredão lá do patrão do Yuri. Ah, é. Só pegar um bricofrone lá. É um paredão, já faz paredão mesmo. Tá lá, tem duas caixonas grandonas lá. E aí, João? A palavra dele, dá uma meditada aí.